fazer em mandarim, não se preocupem. Oi. Primeiro agradecer aí o PHPSP, né, o Marcel convidou, para poder palestrar aqui, e também agradecer a Local Web pela organização, né, pelo patrocínio aí, por estar cedendo a infraestrutura tudo. Mas principalmente por vocês que estão aqui, né? Porque a comunidade são vocês, né? Não é quem faz o PHPSP, não é a Local Web, são vocês, né? Todo mundo que está aqui faz parte da comunidade, faz a comunidade. Então, o feedback de vocês é importante, o que vocês querem ver, o que vocês não querem ver, se está legal, se não está, a contribuição e a colaboração de todo mundo, tá? Me apresentar um pouquinho antes da gente começar. Eu sou o Léo Cavalcante, muito prazer. Eu sou Staff Engineer e Skill Lead, e recentemente estou atuando na área de Developer Experience na empresa que eu trabalho. E a ideia é justamente melhorar a experiência de desenvolvimento das pessoas, né? Então, fazer ali que a pessoa crie um serviço novo, né? Um microserviço, e isso seja simples, que ela possa focar no seu negócio, nas suas regras de negócio, no seu produto, pôr seu produto no mercado o mais rápido possível. Então, a gente entrega ali, por exemplo, uma experiência legal de observabilidade, bibliotecas para conexão com banco de dados, o Helm Chart, como isso vai rodar no Kubernetes, etc. Antes era uma área que talvez vocês conheçam como Platform Engineer, só que a gente não quer só entregar a plataforma, né? Porque é fácil subir um Tecton, um Argo, alguma coisa assim, um backstage e falar: usa aí. Então, a gente quer realmente prover uma experiência legal de desenvolvimento para as pessoas. Além da empresa, né, eu também faço parte dessas organizações da Soli. A Soli, né, tipo, o Vinícius mostrou para a gente como é um componente interessante para o PHP moderno. O Rafa ensinou todo mundo sobre como a Soli funciona e como ela pode ajudar a aplicação de vocês, né? Não vou falar sobre Soli aqui. HyperF, que é o framework que traz experiência de desenvolvimento legal, tipo um Laravel, um Symfony, só que para o ecossistema da Soli, né? Então, você aproveita 100% dela e é um framework focado em microserviços. Isso é muito legal. Então, não vai ter coisas tipo sessão ou template engine, mas vai ter coisas tipo rate limit, circuit break, service discovery, remote configuration, não observabilidade, coisas para o mundo de microserviços e da nuvem. Além disso, eu sou o que eu gosto de falar de facilitador da Open Code Co. É uma organização no GitHub. Qualquer um pode fazer parte, pode me pingar para se quiser fazer parte. E a ideia dela é facilitar a colaboração e o open source e a retribuição, principalmente. Surgiu a partir de uma frustração na empresa, que a gente não conseguia fazer isso lá, então a gente fez uma organização paralela para fazer isso acontecer. Então a gente consegue retribuir para a comunidade de algum jeito. E também agora eu sou parte do PHP Fig. Eu represento o HyperF lá, né? O PHP Fig é esse grupo de frameworks que aconselha ali alguns padrões para a gente adotar, por exemplo, o próprio padrão de autoload, PSR4, e padrões de estilo, enfim. Estou representando o HyperF lá e mais um BR numa organização grande do PHP, né? Só falta a PHP Foundation agora. E seguindo a dica do Rafa Costa, uma vez ele falou: pô, na hora de se apresentar, fala um pouco dos seus hobbies, né? É legal as pessoas se conectarem e tal. E aí, bom, eu sou o maluco que acorda às 5 horas da manhã para correr 5 km. Eu sei que o shaping não parece, mas eu juro que eu faço. Também música, toco violão, guitarra, tive bandinha ali até a época da faculdade. A gente fez cover de Parangolé, acho que na época era a música que fazia sucesso, né, quando eu fazia a faculdade. E marcenaria, tipo, sabe, esses hobbies de pandemia, assim. Teve gente que começou a fazer pão, fazer cerveja. Aí eu comprei uma maquita, uns pedaços de madeira lá, fiz gabinete de cozinha e consigo fazer uma mesinha de centro. Mas bora lá, vamos falar da FEL, né? A FEL é uma linguagem de programação funcional baseada em Lisp, que, enfim, é um dialeto de Lisp que compila para PHP, tá? Então, antes da gente começar a falar de compilar para PHP e a FEL em si, quero mostrar um pouco da fundação, né? A gente ter um conhecimento base, que é a programação funcional e o Lisp. Programação funcional, bom, ela surgiu ali com o cálculo lambda, inventado pelo Alonzo Church. E ele inventou o cálculo lambda para poder expressar computações no estudo de lógica formal com matemática. Todo mundo conhece programação funcional dessa forma, né? É assim que. Bom, e esse estudo todo serve para você poder fazer provas formais, então teoria de provas, teoria de conjuntos, teoria da computabilidade. Provas formais, então, geralmente por isso que você vê linguagens como Coq e Agda para escrever provas formais, elas são funcionais, porque a base delas é o cálculo lambda, então elas acabam sendo funcionais.
Teoria dos conjuntos, todo mundo já escreveu um SQL. Você faz join, inner join, tem até aquela imagem bonitinha das bolinhas, né? Quando está um inner join, um outer join. É pura teoria dos conjuntos, é uma área de provas e de conceitos matemáticos. E a teoria da computabilidade, que é a área que estuda sobre coisas serem computáveis. Tá? E é legal que nessa área tem uma tese, que é a Church-Turing Thesis, que mostra como o cálculo lambda que o Alonso Church fez é Turing complete. E quem fez essa tese é ninguém mais, ninguém menos que o próprio Church e o Turing. O Turing foi aluno do Alonso Church e ele provou que o cálculo lambda é uma Turing complete. E aí você consegue escrever programas mais complexos com o cálculo lambda, por exemplo. E que tem uma fundação, uma base toda matemática, né? E é isso que vem ali para trazer essa ideia de programação funcional. No mais alto nível, a gente vai entender... Eu gosto de mostrar a programação funcional com esses três pilares, né? Que é de imutabilidade, funções de primeira classe alta ordem e funções puras, né? Isso é o que a gente realmente vê no mainstream assim, para programação funcional. Imutabilidade, o nome já entrega, né? Os valores não mudam, essa é a ideia. Isso é muito bom para concorrência e paralelismo, porque você consegue, por exemplo, garantir que uma estrutura de dados que está sendo trabalhada dentro de uma thread ou dentro de uma coroutina, ela pode ser alterada, entre aspas, né? Você vai ter um clone dela com um valor alterado que você quer, e isso não vai afetar uma outra thread ou uma outra coroutina, porque, enfim, é imutável, o valor que você está trabalhando dentro de uma thread, dentro de uma coroutina, não é o mesmo que você está trabalhando em outra thread, em outra coroutina. E é por isso que, geralmente, a galera fala que programação funcional é melhor para concorrência e paralelismo. Não é que tenha nada na programação funcional em si que vai melhorar. É que, na verdade, geralmente, as linguagens de programação funcional, elas te forçam ali a ser imutáveis. As estruturas de dados são, por padrão, imutáveis, às vezes você não consegue nem mudar. E é por isso, é mais difícil você dar um tiro no próprio pé, por exemplo. É mais difícil fazer alguma coisa ruim. Tipo C e Rust, né? Porque Rust é mais difícil você fazer alguma cagada na memória. Com C, você, no seu Hello World, você faz. Então, é mais por isso. Porque, no fim, é o mesmo processador, né? E cuidado com a memória, porque quando você não está alterando valores na memória, você está sempre clonando e colocando valores novos na sua RAM, você tem que ter um garbage collector muito bom na sua runtime, na sua VM, ou um compilador muito bom, tipo o de Swift, que usa ACR, ele conta as referências, ele sabe quando a referência é zero e limpa da memória, ou esquema de borrowing e ownership de Rust, né? Que no tempo de compilação ele sabe como você vai usar a memória e consegue limpar essa memória. Então, toma cuidado se você for usar numa linguagem, ver se ela trabalha bem com garbage collection, ou se tem esse tipo de recurso. Né? No PHP, a gente consegue deixar as coisas imutáveis com a propriedade read-only. Ela veio no PHP 8.1 para propriedades, né? Então a gente consegue deixar uma propriedade imutável, e a galera gostou muito disso, colocava em toda a propriedade e viram um desired path para a gente colocar isso numa classe. Então, no PHP 8.2, a gente consegue falar que uma classe inteira é imutável e não precisa pôr de propriedade em propriedade. E a gente tem imutabilidade no PHP. Alta ordem em funções de primeira classe, funções como variáveis, funções recebem funções e funções retornam funções. Basicamente isso. Funções como variáveis, então aqui a gente está jogando ali, né, uma função para essa variável multiply. Por baixo dos panos, é tudo uma closure, é um objeto, mas para a pessoa que está desenvolvendo, que está na frente da IDE, vendo o PHP, você está jogando uma função para uma variável. Então, funções como variáveis, que a gente está só multiplicando. Receber funções, então ali o meu RReduce recebe essa função multiply, né? Eu consigo, então, passar ali uma função para outra função, e acontece o reduce, né? O reduce ele vai iterar naquela lista a partir de um valor inicial, então 2 vezes 1, 2, vezes 2, vezes 3, 6, vezes 4, 24, tem um resultado. E retornar funções, então eu consigo criar aqui a minha multiply by, ela recebe um valor b e retorna outra função, retorna uma closure, que é o que vai receber o valor a e vai fazer a multiplicação até aproveitando a minha função que eu escrevi lá em cima. E, de novo, eu consigo passar o resultado de uma função, que é outra função, para outra função, para a terceira função, que é o array map. E aí você consegue reaproveitar tudo isso, né? Você pode ter fatores de multiplicação, tipo 2, 3, 4, e isso vai começando a ficar cada vez mais fácil. E a ideia é essa, tudo é função. Função funcional, tudo é função. Não é uma argumentação tão distante assim. Só que funções pequenas, de preferência, sempre funções pequenas, e você faz programas maiores a partir da composição de funções, tipo a filosofia Unix mesmo, que você tem programinhas pequenos e vai concatenando a saída de um com a entrada de outro. Você faz isso com funções. Functions everywhere.
E aí tem, cara, você falar de programação funcional sem colocar esse slide e você não está falando de programação funcional. Isso aqui é um meme, esse cara é o Scott Hochlin, ele é um evangelista do F#. F# é a linguagem de programação funcional para o mundo .NET, então a galera do C# e VB aí, vocês têm uma opção muito bacana, por sinal. Ele faz essa brincadeira aqui de que os patterns de orientação a objeto, né, mapeado para funcional, no fim é tudo função. Então, tipo, responsabilidade única, inversão de princípios, view factory, strategy, tudo uma função. Então, você vai criando funções e vai compondo essas funções e você vai criando programas mais complexos. Então, é tudo função. E aqui, cara, essa frase do João Batista Neto, cara, tem uns 10 anos isso, então eu nem tenho certeza se é do João, mas se eu não me engano é dele mesmo, lá na época das lives de design de software, enfim, e que ele fala que design patterns existem para resolver problemas que a própria orientação a objetos inventa, e tipo, dá um bug na cabeça, assim, nessa porra, vou usar o O e tem que usar um monte de pattern junto, porque ela traz um monte de problema junto. Mas será que é só com a programação orientada a objetos mesmo? Será que numa programação funcional a gente não tem algo parecido? E um easter egg, se você abrevia programação orientada a objetos como PU, você está escrevendo cocôzinho. E talvez você não esteja errado. Vamos lá, um terceiro pilar das funções puras, né? Então você não tem efeitos colaterais, você não altera estado, e tem essa ideia de que alguns argumentos iguais têm retornos iguais, mas isso é algo que você não pode levar a ferro e fogo, a gente vai ver. Então, por exemplo, aqui essa função ela é pura, tá? Então ela recebe dois parâmetros, dois inteiros, e retorna a soma deles, independente da quantidade de vezes que eu chamar, enquanto for um e um, vai ter sempre dois, uma função pura, beleza. Aqui, por algum motivo x, é só um exemplo, a gente tem uma variável global chamada c, e ela vai influenciando no retorno, vai sempre sendo incrementada, então aqui a gente tem uma alteração de estado na nossa aplicação e a função já não é mais pura, agora você vai chamando, ela vai trazendo retornos diferentes, né? E aí a gente vem com aquela ideia daquela frase lá, então argumentos iguais tem que ter sempre retornos iguais. Então isso aqui é uma função pura, certo? Sempre que eu estou chamando A mais B, está retornando 2, independente da quantidade de vezes, e eu jogo um logzinho ali de debug para eu saber o que está acontecendo. Função pura, certo? Todo mundo concorda? Função pura? Não é uma função pura. Não é uma função pura, porque esse log, no fim das contas, é um efeito colateral. É alguma coisa a mais que você está fazendo no seu programa. Mesmo que seja para imprimir no seu terminal, você está falando com o pipe do standardout, e isso já é um problema. Ou seja, um arquivo, ou seja, um agregador de logs, e você está falando com o mundo externo. E isso já faz com que ela não seja uma função pura. Programação funcional funciona, quem perguntou? Afinal, se eu jogar um output no terminal, já não é uma função pura? O que eu faço de útil com um funcional, né? Não consigo nem imprimir as coisas na tela. E aí começa a entrar os padrões de programação funcional, né? Tipo, o Scott Hochlin brincou que é tudo função, mas tem, como ela tem uma base matemática, você consegue aproveitar conceitos matemáticos também para construir padrões, tá? Então, monads vem da teoria de categorias, vem de coisas assim. Na hora de explicar uma monad, geralmente a galera vai brincar que ela é só uma monad na categoria dos endofunctors, né? É só uma monoide na categoria dos endofunctors. E a gente vê as palavras tipo monad, monoide, endofunctors. E não é diferente de alguém que está começando na orientação a objetos e começa a ver visitor, strategy, decorator. É um monte de nome para alguns padrões, para algumas ideias, algumas abstrações, alguns conceitos. Só que a galera da matemática gosta de dar nome difícil para a matemática ficar ainda mais difícil, talvez. E aqui, essa frase aqui é do Gentle Introduction to Haskell, que eles falam que todo o sistema de I/O do Haskell, Haskell é uma linguagem puramente funcional, então tem essa ideia de funções puras, e eles começam a falar com o I/O, né, então tanto ler a entrada do terminal quanto dar saída para o terminal usando monads. Então aquela frase lá de que a OO, né, traz, os design patterns vêm resolver problemas da própria OO, serve também para o funcional. Tipo, o funcional tem essa ideia, ah, quero ser uma função pura, não vou falar com o mundo externo, e aí você precisa trazer uns padrões para poder lidar com isso. Funciona da mesma forma. E aqui eu gosto de fazer um paralelo, saiu da minha cabeça mesmo, vocês podem discordar, não tem nenhuma referência para isso, de que a gente gosta de, então, escrever padrões ali para a orientação a objetos e arquiteturas, né? A Dani trouxe ali DDD, e a galera gosta de usar hexagonal, clean, tem vários nomes, para, no fim, ser essa ideia de você ter um mundo puro e um mundo impuro, um mundo onde você tem suas regras de negócio, seu domínio, e um mundo impuro, que é onde você fala com banco de dados, com fila, com cache, etc.
A ideia é sempre essa. Se amanhã o mineiro chegar e falar, pô, lá no Kotlin a gente usa arquitetura manga. No fim vai ser isso, vai ser alguma coisa para separar o mundo puro do mundo impuro. Aí a gente chega no Lisp. Bora lá. O Lisp ele foi inventado em 58 por esse carinha, essa figura simpática, né? Essa fotinha tá muito legal. Ele é o John McCarthy e a Lisp é considerada a segunda linguagem de alto nível. Ela veio só depois do Fortran. Fortran vem em 57, Lisp em 58. Como o Fortran não é funcional, Lisp é considerada a primeira linguagem de programação funcional que existe. É, e ele trabalhava no MIT na área de inteligência artificial. Então, o Lisp acabou sendo conhecido aí por ser usado muito em inteligência artificial, né? E o John McCarthy foi um dos coautores do termo inteligência artificial. Então, sim, estou dando carteirada aqui. O mano do Lisp é o cara que é o precursor do que vocês brincam hoje de ChatGPT e Copilot. É, uma coisa legal de falar é que o Lisp ele é uma família de linguagens, assim como o Linux. Né? Você não fala, tem o Linux instalado. Você tem Ubuntu, Slackware, Mint, alguma coisa assim. Assembly é a mesma coisa. Geralmente, quando a pessoa fala, vou programar em Assembly, ela está falando de x86, mas tem vários outros tipos de processadores que você tem a família de linguagens Assembly. Emacs, de curiosidade, também é a mesma coisa. Geralmente, quando a pessoa fala de Emacs, ela está falando de GNU Emacs, mas você tem várias distribuições de Emacs também. A mesma coisa acontece com o Lisp. Então, geralmente, quando a pessoa fala Lisp só, ela está falando de Common Lisp, mas Scheme também é bem popular e é o que inspirou JavaScript. Racket é uma das mais novas. É, Clojure também tem se tornado bem popular. Até o Uncle Bob está falando dela, a galera da Roxinho lá come com farinha. E para o PHP, a gente tem agora uma opção interessante surgindo, que é a FEL. O Lisp, como uma boa linguagem de programação funcional, foi inspirada em cálculo lambda e ela usa um conceito, introduziu um conceito chamado JAX Expressions, a gente vai ver mais para frente. E, de curiosidade, ela foi a primeira linguagem de programação interpretada, ela que trouxe a ideia de recursão, ela que trouxe a ideia de tipagem dinâmica, ela trouxe a ideia de garbage collection e trouxe a ideia de first class functions. Então, todo esse mundo de linguagens que surgiu ali nos anos 90, cara, totalmente inspirado em Lisp, enfim, já tinha coisas bacanas funcionando, a galera só está em ombro de gigantes. Né? O que é esse tal de S Expression? S é de Symbolic, então é Symbolic Expression, e ele serve para você representar uma lista aninhada, e você consegue ver isso numa estrutura de árvores. Vai ficar mais fácil. Então, aqui eu tenho uma estrutura de árvore binária, onde eu tenho uma multiplicação de 2 pelo resultado da soma de 3 mais 4. Isso em essa expression fica assim. Aí a gente começa a entrar nos famosos parênteses de Lisp. Isso é a lista aninhada que a gente tem, né, no Lisp. Então, você tem um par de coisas, onde uma coisa aponta para um dado e a outra coisa aponta para um outro par. E assim vai. E assim você constrói um programa inteiro só a partir desse princípio. Tá? E o nome dessas coisas é const, esse par. O ponteiro que aponta para os dados se chama char e o ponteiro que aponta para o próximo const se chama CDR. E assim você constrói um programa, tipo esse aqui. Esse aqui é um fatorial em Common Lisp. E isso aqui é uma função que chama aquele cara, que é uma função que chama aquele cara, passa aquele parâmetro, enfim. Você vai construindo um programa complexo só nessa ideia de estrutura de árvore aninhada. Tá? E é isso. No fim, Lisp é função, argumento, argumento, entre parênteses. É muito fácil. Quando vem esse estalo, você entende, você fala, cara, entendi, Lisp é isso. Super simples, muito fácil, tranquilo de entender. Tirando esse monte de parênteses aí, que fica muito sinistro. Que loucura é essa? Por que tem esse monte de parênteses? Isso é só costume, galera. Isso é questão de costume. Imagina quando vocês estavam começando a programar, volta lá, que vocês viram isso aqui. Ó. Isso aqui foi fácil de entender. Particularmente, for foi uma das coisas mais difíceis quando estava começando na programação. Cara, de x igual a 0, ponto e vírgula, x menor igual a 10. O que está acontecendo? O que é um for? Né? O que vai acontecer ali? Tem chave? Isso é difícil. Tá? E isso aqui, geralmente a galera gosta de falar de linguagem de programação, lógica de programação. Né? Vou repetir que lógica de programação não existe. Frase polêmica. Porque não existe a ideia de lógica de programação. Você tem lógica matemática, lógica formal, lógica booleana, mas não tem lógica de programação. O que você tem é o seguinte, você geralmente aprende uma estrutura de controle de dados, de fluxo de dados, em C, uma linguagem de alto nível mainstream. Ela é muito parecida para todas as outras linguagens. Aí você chama isso de lógica de programação e fala que se você aprender lógica de programação, você aprende qualquer outra linguagem. Mas existe um mundo inteiro de linguagens que não são C, C++, PHP, Java, JavaScript, etc. Isso aqui é fácil. Cara, pergunta para qualquer pessoa no evento aqui que não é uma pessoa programadora dessas linguagens baseadas em C, se ela prefere
vê isso aqui ou vê isso aqui. É praticamente em inglês, cara. É quase uma pseudo-linguagem, tá? Porque isso é declarativo. Isso daqui é um for loop válido em Common Lisp. Então, o paradigma funcional te traz essa ideia de ter as coisas declarativas. Você declara o estado das coisas, você não fala para o programa o que você quer que ele faça. Ele vai fazer da melhor forma possível. Você declara o que você quer. E ser declarativo é muito legal, facilita muitas coisas. E a gente chega na FEL, que a gente quer essa teoria toda também para o PHP, né? Seria muito legal. Antes de falar da FEL, uma menção honrosa a Faren, é um projeto, então já teve algum doido querendo fazer Lisp para PHP antes, só que parou no PHP 5. Mas a FEL tá aí, tomara que vingue, né? Que dê certo. Enfim, linguagem de programação funcional PHP, ela é um dialeto de Lisp, como a gente viu agora, muito inspirado em Clojure, né? Então, o que o Clojure trouxe ali para JVM, mundo Java, a ideia da FEL é trazer para PHP. Assim você faz um Hello World na FEL. Bem simples, print line, passa uma string e você sempre tem que ter um namespace. E você separa os namespaces com uma barra invertida como no PHP, mas por convenção você deixa tudo minúsculo. Assim você tem uma variável, e variável bem entre aspas, só para a gente entender esse exemplo. E assim você tem uma função, então você passa a lista de argumentos entre colchetes, e aí está chamando a função, enfim, dá para entender, né? Dá para assimilar esse código. Isso aqui a gente vai ver que não é exatamente uma variável mais para frente. A estrutura de dados básicas tem true, false, tem new, que é um nome mais legal para null. Símbolos é o nome das coisas, o nome dos seus módulos, o nome das suas funções. Tem keywords, que são como se fossem constantes que você cria ali em tempo de execução. Acho que Ruby e Elixir chamam isso de atom, se não me engano. Tem número inteiro, positivo, negativo, float, hexadecimal e binário. Strings, sempre com aspas duplas, você consegue ter multiline, você usa uma barra invertida para escapar, você pode usar dólar à vontade, que não vai ter interpolação igual no PHP, mas hexadecimal e Unicode é igual no PHP. Aqui você faz uma lista, tudo é uma lista, então do é só uma expressão para você fazer o evaluate das próximas coisas que você passa como argumento, então você faz o evaluate do 1, 2, 3, você tem uma lista 1, 2, 3. Ou você pode ser um pouco mais explícito falando que você quer uma lista, ou você coloca esse carinha aqui, ele vai falar para você não fazer o evaluate daquela essa expression, então para o interpretador não achar que o 1 é uma função e o 2 e o 3 são argumentos dessa função, você passa esse carinha aqui. E aí você tem, tipo, não faz o evaluate disso, você tem uma lista. Afinal, tudo é uma lista. Vetores, então você usa o colchetes igual um array no PHP, ou você usa a função vector, e para quem programa em PHP, tem um arrayzão lá para tudo, já deve se perguntar. A primeira coisa que vai se perguntar é quando eu uso lista, quando eu uso vetor. Listas são linkadas e não indexadas, e os vetores são sequenciais e indexados. Ou seja, se você sabe que seu padrão de leitura é percorrer alguma coisa, você usa uma lista, porque ela é linkada. Então, ela já sabe exatamente qual que é o próximo elemento. Se o seu padrão de leitura é pegar um índice e falar, ah, eu quero esse, agora eu quero esse, agora eu quero esse, você vai pinçando coisas, né, com um índice, você vai querer um vetor. Geralmente, você vai querer uma lista, porque geralmente você está percorrendo, né, está fazendo um for, alguma coisa assim. Tem mapas também, né? Igual no PHP. Tudo no PHP é um hash map, mesmo que você não passe, ele vai por baixo dos panos colocar 0, 1, 2. E você tem um hash map também em FEL. Tem structs, são bem simples, você define ali uma estrutura de dados bem simples, né? De coisas mínimas que você quer, tipo um ponto que tem sempre x e y, e você acessa depois com get. E tem sets, que são listas com onde os elementos são únicos, né? Então, independente da quantidade de 2 ou de 3 que eu tiver, vai ser sempre 1, 2 e 1, 3. Controle de fluxo, né? Importante. Então, tem o ifzão, claro. E para quem já entendeu essa expression, sacou que vai ser tipo o if, o teste, se o teste passar, e alguma coisa se o teste não passar. Então, if true vai vir 10, né? Que é o 10 do primeiro cara. If false vai vir nil, porque eu não passei nada no else. If true vai dar um print 1. E você tem valores falseáveis também. Então, 0, nil e um vetor vazio é um valor falseável e você vai para o print 2. Case é tipo o switch e o match do PHP mesmo. Você tem um teste e você tem um par de coisas onde o primeiro elemento do par é o que você quer testar contra e o segundo elemento é o que você vai retornar. Então, aqui, por exemplo, o teste é 7 mais 5, ele vai ser 12, então vai retornar o big. Aqui eu não tenho nada que dê match, então ele não vai retornar new. Ou se eu nem passar par nenhum, vai retornar new.
Conde é igual o cara que a gente viu anterior, só que o teste dele é sempre para true. Então, é a primeira coisa que der true. Por exemplo, 5 não é negativo, 5 é positivo, retorna positivo. Se nada for true, retorna new. Se eu nem passar o par, retorna new também. Tem for each, sem problemas. Então, a gente consegue passar alguma coisa para iterar. A gente consegue iterar pela chave, pelo valor ou só pelo valor. For eachzinho, bem tranquilo. Então, para cada V dentro dessa lista, desse vetor, 1, 2, 3, a gente imprime. Ou para cada chave e valor dentro desse mapa, a gente imprime também a chave e o valor. O for também é bem legal, porque você consegue passar keywords especiais para a head dele. E aí os nomes já entregam, né, o que a gente vai fazer. Com range, você consegue fazer ali um range, né, uma cadeia ali de valores. Aí você consegue iterar de 0 a 3, sempre pulando 1. 3 não incluso, o último valor não incluso. E você consegue passar os steps também, né? Então, ali na segunda linha, a gente está passando menos 1 como step, indo de 3 a 0, 0 não incluso, diminuindo, né? Com menos 1. Então, 3, 2, 1 é o resultado final. For in, então você itera pelos valores, né, do seu mapa ou da sua lista, do seu, enfim, do que você, da sua estrutura de dados. For keys também pode ser bem útil, porque você itera pelas chaves, então pode iterar ali pelas chaves do mapa ou a chave do seu vetor, né, que vetor é indexado. E for pairs você itera pelos dois, chave e valor de alguma estrutura de dados. Tem exceptions. Try catching finally, sem nenhuma surpresa, para quem já conhece PHP. E para quem já sacou X-Expression, também sem nenhuma surpresa. Try, a expressão, o que eu quero no catch, o que eu quero no final. Se eu só passar um try, retorna new. Se eu passar um try, control, entra ali no catch. É, e eu sempre entro no final ali também. Então, independente, aqui 1 mais 1 vai fazer o evaluate para 2, mas eu vou ter o print de teste, que sempre entra no final. Também, se eu entrar num catch, né, numa exceção, também sempre entra no final depois. Bindings. E aqui a gente entende por que aquele carinha lá antes não é uma variável. A gente sempre tem bindings das coisas, tá? Não variáveis. Aquele primeiro bind que a gente viu é o de definition, então a gente cria ali uma definição. Essa é a expression dele, definition, nome, você consegue passar metadados e o valor. Então aqui a gente já viu, né? Então a gente consegue meio que criar ali uma string my name, passando fell, ou você consegue passar o resultado de uma outra essa expression ali, eu estou somando 1, 2 e 3 e passando para essa sum of 3. E aqui é um exemplo com metadados. Então, você consegue passar uma keyword como metadado, uma string, aí a galera usa para documentar, por exemplo, ou passar um mapa e você tem uma estrutura de dados mais complexa para dar mais informação, mais metadados ainda para sua definição. Local binds são bem legais também, aí você começa a usar o let, porque tudo que você usa com def vai ficar pro escopo todo, né? E você começa a poluir o seu escopo global. E com let você consegue ter os seus bindings e usar eles só dentro da expressão. Tipo aqui, x é 1, y é 2, e eu só tenho x e y dentro dessa expression que eu passei ali para o meu let. E o retorno dessa expression é o retorno do meu let. Então, eu poderia passar esse let aqui para uma outra definição, ou para o outro let, enfim, funções chamando funções e retornando coisas. E aqui eu consigo também fazer coisas, né? Eu estou somando aqui na hora de dar um binding, e só somando mesmo, não estou fazendo nada, então retorna new. E aí sim tem variáveis, e aí você usa var, mas não é só assim, var, valley, você geralmente põe ela para uma definição, e o var é meio que uma monad dentro da Lisp. E aí a gente começa a entrar naquela ideia de você ter um padrão para poder lidar com coisas que não são o default, né? Então, a var é um cara que vai segurar um valor e vai te dar uma interface para trabalhar com esse valor. Então, você tem set exclamação, você consegue mutar essa variável, e deref, você faz tipo uma dereferência do que tem dentro daquela variável. Você consegue acessar ela. E dá para você chamar um método direto, né? Estou chamando mais dois aqui dentro da variável que full está segurando. E aí eu mutei aquela variável de full. Eu não mutei full. Full ainda é sempre imutável. Eu mudei um valor que full está apontando, digamos assim. Então. Testes. Então, dá para fazer teste também com a fell. Bem legal. É funcional, mas tem teste, né? E você, ela já tem tipo, uma biblioteca de assertions, que é esse is, aí você consegue passar a descrição no seu teste. E tem uma bibliotecazinha, né? Fell test, você dá um require nela, e você começa a definir testes com essa dev test. E aí você usa aquela assertionzinha is lá e pode passar a descrição no final, você consegue
construir ali uma biblioteca de testes. Inclusive o Skeleton, né, o template inicial de FEL, já vem com testes para a galera começar já de um jeito bacana, testando. Macros, isso é algo que traz muita flexibilidade para a linguagem, você consegue estender a sintaxe da linguagem. É uma feature que eu considero ela bem perigosa, assim, ela é bem tio bem, assim, sabe? É grande responsabilidade, tem que usar com cuidado, porque pode acontecer de você ter um monte de macro e você nem saber se é a sintaxe da linguagem, de onde está vindo esse macro, aí você acha que você vai escrever outro código e não vai ter coisa do que você achou que tinha, porque era uma macro. Mas, enfim, é receber código e retornar ainda mais código. A DFN que a gente viu até agora para definir funções é uma macro. Ela expande para isso aqui. Ela expande para um def de add que recebe uma função anônima. Tá, então, é só um sugar para criar funções e atribuir essas funções a definições de forma mais fácil. E essa expression para você definir novas macros, você consegue passar um docstring e atributos, o parâmetro e a expressão que você vai fazer o evaluate. Aqui, por exemplo, estamos definindo a nossa própria FN, então meio que a FN por baixo, a DFN por baixo dos panos é assim. E aqui você vê aquele apóstrofe, né? Então, isso está falando para o interpretador não fazer o evaluate de def, não estou criando uma definição, eu só estou colocando a palavra def ali. E aí o resultado disso, sim, vai virar uma definição depois. Bom, a FEL tem uma infinidade de coisas dentro da própria linguagem, tá? Então, muitas coisas, principalmente para a programação funcional, para facilitar esse trabalho com programação funcional e com as estruturas de dados que ela coloca. Enfim, um monte de coisa mesmo. E se você não achar nada aí, você ainda consegue fazer a interoperabilidade com o PHP. Você consegue usar as funções do próprio PHP. Por exemplo, string length. Consegue passar, chamar string length, chamar o date. E é só você chamar um módulo PHP barra. Então, tem um módulo PHP e tudo do mundo PHP você consegue acessar. Inclusive, construir novas classes. Né? Afinal, PHP é multiparadigma, você consegue trazer novas classes para dentro. A expressão é que você vai usar o que você quer construir e os argumentos é o construtor. Então, tem o use também, então você importa um módulo e começa a usar um PHP new e passar o que você quer para o construtor, inclusive usar uma string como a classe, né, igual a gente tem no PHP. E não adianta nada você ter um objeto e não conseguir acessar os membros dele. Né? Então, setinha é uma função no módulo PHP e você acessa propriedades e chama métodos usando ela. Aqui um exemplo, por exemplo, com um date interval, né, de 30 segundos. Eu consigo chamar o método format, eu consigo chamar a propriedade s dessa forma com essas expressions. Mesma coisa com propriedades estáticas, né? Atributos estáticos, você consegue acessar métodos e propriedades estáticas. Aqui um exemplo chamando a const addon no DateTime Mutable ou chamando o createFromFormat do DateTime Mutable. Além do que é built-in no PHP, você consegue aproveitar o ecossistema PHP. E aí como é a coisa começa a ficar legal. Já que no fim roda, em qualquer coisa que rode PHP você vai rodar, você consegue usar a FEL. Então todas as extensões estão disponíveis, além das extensões, tudo que você trazia ali no seu Composer auto-require ali, também está disponível. Isso significa que a gente consegue usar a melhor extensão de todas, que traz uma infinidade de performance PHP, que é a Soli, e usar o HyperF também. Tá. Então, a gente consegue usar qualquer coisa do PHP hoje em dia usando a FEL. Aqui eu vou mostrar um exemplo para vocês. Em vez de usar o HyperF direto, eu vou usar o Nano. O Nano é uma distribuição de HyperF super otimizada. Sem skeleton, sem configuração, sem coisa chata. Nenhum arquivo .php, um index.php, você consegue subir uma aplicação em servidor que usa a Soli e usa os componentes do HyperF. Então, a gente consegue manter toda essa simplicidade e clareza do funcional e do Lisp. Vamos ver um exemplo. É claro que o programador não sabe dar nome para as coisas, né? Eu só juntei FEL com Nano, ficou Felano. Pode ser um bom nome para o gato também. E a gente sempre precisa de um namespace, tá? Quando a gente programa em FEL. Sempre bom ter um namespace. Bom não, você precisa, nem compila se não tiver, na verdade. E você consegue dar require de arquivos .php.
Então você dá um require file e passa aqui o bom e velho autoload que você faria, que você tem ali no Composer para trazer as coisas que você carrega na vendor. Uma delas, os nossos componentes da Nano. Então a Nano tem uma App Factory, que serve para construir aplicações. E na App Factory a gente tem essa função chamada Create Coroutine, que cria, na verdade, um servidor baseado em coroutina da Soli. E é só você chamar esse cara e você já tem um aplicativo. Então, cara, tirando o namespace e require use, já tem uma linha, já tem uma aplicação para rodar. Para rodar, né? Então está rodando. Tem um truquezinho aqui, tá? Tem uma carta na manga, que é essa funçãozinha aqui, route. O que ela faz? Por causa da forma que a Nano trabalha, que ela faz um bind da closure que ela recebe como handler de uma rota, por isso tem aquele this ali no meio do nada, isso daqui não é uma classe, e tem um this request ali no meio do nada, esse this vai virar uma coisa depois, tá? Vai ter um binding para essa closure que essa função está retornando. E o binding é uma instância da minha aplicação. Aí eu tenho um this request, this response, this container, consigo acessar coisas da minha aplicação. Aí eu tive que fazer esse wrapzinho aí para as coisas poderem funcionar. Mas aí vai que vai. Então, eu estou chamando o método get na minha app, passando barra como a minha rota, e aí eu chamo aquela funçãozinha que a gente escreveu em PHP. Aí tudo que é PHP eu coloco nesse módulo PHP barra, estou chamando a rota, passo uma função que vai receber aquele this request nesse rec aqui, e estou só retornando hello, concatenando com o que veio na carry string. Então eu tenho um método chamado carry na requisição, e eu passo o nome da propriedade que eu quero na carry string, ou um valor default, que está sendo world ali nesse caso. Para rodar, é essa última linha aqui só, tá? Só esse app, chamando a função método run no meu carinha app que eu construí lá em cima. Esse ifzinho é para na hora de buildar, tá? É só, pode ignorar, porque assim, na hora de buildar, eu não quero que a aplicação rode quando eu estou buildando. Eu quero que ela rode quando eu mandar rodar. Então tem que ter esse ifzinho aí só para dar uma enganada ali, mas ignora esses carinhas aqui, é só o run que está fazendo a coisa acontecer. E aí, sem surpresa, se eu chamar lá a minha requisição, 9501 é a porta padrão da Soli, né? Eu posso mudar, claro, e passar name fell, eu vou ter como resultado um hello fell. Eu não tive coragem de fazer tudo isso com vocês aqui na minha primeira palestra presencial, né? Quem sabe nas próximas eu mando um live code a risco. E para quem tem curiosidade, isso é o que o fell compilou. Esse é o PHP que está rodando. Claramente não foi um ser humano normal que escreveu, foi uma máquina, foi um compilador, mas você vê que ele compila para PHP. Tá? E, enfim, em qualquer lugar que rodar PHP vai rodar. É um PHP feio, mas é PHP e roda. Quem quiser esse código todo, é leocavalcante/felano, tem tudo lá, pode dar um clone, composer install e começar a rodar. Para quem quiser saber mais sobre a fell, fellang.org, o repositório do projeto, e tem um snake, famoso jogo da cobrinha, que roda no terminal, em ASCII, feito em fell. Esse cara é um espanhol também que está fritando na fell. Quem quiser trocar uma ideia, desde o primeiro slide, que é em mandarim, até marcenaria, correr às 5 horas da manhã, Soli, HyperF, Open Code Co, fica à vontade. Se você me vê em alguma comunidade, aí Slack do PHPSP, WhatsApp do PHPMG, Telegram do PHP Brasil, qualquer lugar que vocês me verem e também quiser trocar uma ideia, tamo junto. E é isso, galera. Lá pergunta. Galera, e aí? Cadê as perguntas pro Léo? Aí já tem pergunta ali já, vamos que vamos, que é só alegria. Eita, cadê? Ah, tá chegando já. É foda, cara, só falo isso pra vocês. Cadê aqui, ó? Pergunta aqui, ó. Levanta a mão, gente. A pessoa levanta, é do Rio, né, pô? O Rio é fogo. A pessoa do Rio levanta a mão e pô, não é assalto não, cara, tá tranquilo. Obrigado, Léo, parabéns pela palestra, salve do Rio. Cara, eu vi ali no código compilado que parece que tinha algumas referências aos arquivos originais. E aí eu queria saber como é que fica essa questão do debug, se você consegue ter algum source map para você mapear o sei lá, dar um crash lá, você vai olhar o stack trace, se
tem que ter alguma forma de mapear isso para o código original, né? Ou debug, esse tipo de coisa. Sim, o sistema de debug da FEL foi construído pensado muito na experiência mesmo de desenvolvimento, sabe? Inspirado em coisas tipo Rust e Elixir, para tentar te entregar um erro ou algum exception que está tendo o mais simples possível, assim, mais fácil possível, e você consegue ir voltando, passando pelo PHP até o seu código FEL sem problema. Obrigado. Mais perguntas, pessoal? Aqui, ó. Fala aí, Léo. Parabéns pela palestra. É um assunto muito interessante. A gente sabe que programação funcional é um assunto que se tornou hype algum momento, mas ainda assim é um assunto que fica um pouco longe das pessoas de forma geral. Eu queria entender, né, qual que é a sua compreensão sobre o fato de trazer um pouco mais sobre uma linguagem baseada em Lisp aqui para o evento do PHP, o quão isso é prático em relação à aplicação e em relação a conceitos didáticos, porque não necessariamente tudo que a gente vê num evento, tudo que a gente vê numa palestra, a gente aplica no dia a dia, mas aquilo pode se tornar uma base para algo que a gente faz na nossa própria linguagem, que nem precisa ser funcional. É, cara, eu acho que a ideia é essa, né? A gente sabe que o PHP, por exemplo, é uma linguagem multiparadigma, então acho que trazer a ideia do funcional e você se acostumar com esse lance de coisas imutáveis, funções puras, você consegue reaproveitar isso no PHP. Cara, a própria Soli mesmo, como tem um lance de corrotinas, você ter estruturas de dados imutáveis é muito importante e variáveis locais, não ficar colocando as coisas no disk para não compartilhar memória entre requisições, é muito importante e são ideias que você vê na fundação e na base da programação funcional. Então, você consegue aprender, estudar esses conceitos, trazer para o código do seu dia a dia e ter uma linguagem bem bacana também para você escrever um script de teste, alguma coisa assim. Só para complementar aqui, né, a pergunta, você vê na FEL uma oportunidade de se ter uma linguagem que roda no ecossistema PHP e que traga uma forma diferente, de maneira prática, para o dia a dia, assim como a gente tem no mundo JavaScript ou no mundo Java? Por exemplo, a Clojure é um dialeto de Lisp que roda para JVM. Você acha que um dia o FEL pode ser uma linguagem que a gente utilize no dia a dia para programar dentro de uma runtime PHP? Como é que você vê o futuro da linguagem? Assim, para ser sincero, do que eu conheço de comunidade PHP, eu acho que é difícil a adoção. Assim, eu acho que não é algo que a galera embarcaria tão fácil assim. Mas eu acho que é uma parada mais legal para entusiasta mesmo, para escrever coisas simples, de repente um type project. Mas, cara, claro que seria bem interessante. Assim, eu acho que seria um futuro bem legal para a linguagem, para o ecossistema da ferramenta, né? Porque você consegue ter evoluções mais rápidas ali em algo que é novo, mas eu acho que a adoção seria mais complicada, seria mais lenta e mais difícil do que foi como um closure da vida. Show demais, show demais. Aqui, pessoal da internautas, valeu, internautas, mandaram perguntas, muitas perguntas para você. Eduardo Zadonai falou o seguinte: onde posso usar o FEL numa situação real? Não ficou claro para mim os casos de uso dele. Qualquer lugar que rode PHP. Então, por exemplo, uma hospedagem compartilhada da Local Web, ou o Gelastic, né, que acho que é o PaaS da Local Web. Qualquer lugar que rodar PHP, você consegue rodar a FEL, porque no fim compila para PHP. Show demais. O resultado final, o João Vitor Araújo falou o seguinte: o resultado final é um compilado PHP. Esse compilado é performático? Não tem teste de estresse ainda, benchmarks, porque a ideia é evoluir ainda a linguagem em si, né? E as características linguísticas da linguagem, do que é mais fácil, o que não é mais fácil, e como transformar isso em PHP. Então, por enquanto, a ideia não é ser a coisa mais performática, né? Mas se você, de repente, fazer um script, hoje em dia, por exemplo, eu só recomendo se você tiver um type project, alguma coisa que você avalia que a complexidade e a importância na sua empresa é baixa, ou você fazer um Hello World na sua casa, aí vai, então performance não é um problema. Show demais. Vinícius Dias perguntou o seguinte: pode estar alguns exemplos de casos de uso para o FEL? Tu acabou de citar, né? É. Ou alguma aplicação que roda ele, alguma coisa... Acho que é isso. Por enquanto, né, para você não chegar na sua empresa e começar a reescrever o core dela em FEL, não. Você tipo, começa brincando ela, põe um pezinho na água, faz algum projetinho mais simples, alguma coisa que vai rodar, fazer o que você precisa e você nem precisa mais, sabe? Um scriptzinho de CLI, algo que você não precise ficar mantendo e não dependa daquilo depois. Eu acho que é um case interessante para começar. Show demais. O FEL já é production ready? Não, não é production ready.
Tá, cuidado. Mais perguntas, pessoal? Vamos lá. Vamos lá. Opa, lá na praia. É aqui também. Vamos perguntar, gente. Vamos perguntar. Ah, oi. Prazer, Léo. Sou o Dinho. Eu vou tentar refazer a pergunta com relação ao caso de uso, porque não acho que foi respondida a dúvida. Só que explicando um pouco melhor. Eu sou uma pessoa que eu penso muito em trade-offs com relação às tecnologias que eu escolho. Você consegue dar exemplos de quando você decidiria escolher FEL, no caso, o paradigma funcional, versus continuar com a orientação objeto, que é o padrão adotado pelo mundo? Em que cenários de você está construindo um produto real, você decidiria escolher ou um ou outro? Tá. Entre FEL e PHP, eu acho que é esse lance que eu comentei. Então, se você tiver alguma aplicação que você sabe que você não vai precisar manter, já que FEL ainda é algo experimental, a galera está testando, é bacana, porque tipo, você não vai ter que manter aquilo. Você escreveu, viu funcionar, viu por alguns dias, uma semana funcionar e depois morreu. Legal, deu certo o meu experimento. Se for algo que você vai ter que manter por mais um período de tempo, eu acho que é, claro, continua no PHP, continua em algo maduro e production ready. Com relação à programação funcional e programação orientada a objetos, eu acho que o mundo desse paradigma funcional já, sim, está muito mais maduro, consolidado e até mais antigo que a própria orientação orientada a objetos. E o ganho dela no seu dia a dia vai ser nessa parte de concorrência, paralelismo, como eu comentei, mutabilidade. Então, por exemplo, a gente está trazendo a Soli para o PHP, que traz concorrência. Então, se as coisas serem imutáveis, serem locais, suas funções serem puras, você ganha mais segurança dentro do seu código para garantir que você não está afetando coisas entre rotinas diferentes, entre processos diferentes. Obrigado. Aqui, ó, mais perguntas aqui. Espera aí. Aqui, ó. Levanta, deixa a mão levantada. Só ver que você... É isso. Obrigado. É jovem, né? Aí, só para complementar, né, a resposta do Léo em relação à pergunta que o amigo fez, a gente tem um monte de linguagens de programação funcional consolidada. Então, por exemplo, o Elixir é uma linguagem que ela foi feita em cima do motor da Erlang, né, e é uma linguagem brasileira, e você tem um monte de empresa utilizando Elixir para lidar, por exemplo, com problemas de paralelismo. Então, o Discord utiliza Elixir. A gente tem, se eu não me engano... qual foi a última empresa, Léo, você lembra? Que adotou Elixir para ter problema com... Acho que foi o Supabase também, que eles fornecem um SaaS de banco de dados. Eles também usam essa linguagem. Tem o Erlang, que o RaptMQ é construído em cima. Aquela empresa roxa de aquele banco roxo também utiliza Clojure. Então, existe um conjunto de empresas que utilizam essas tecnologias funcionais. Show demais, show demais. Tem mais pergunta aqui, ó. Tariq Vieira manda o seguinte: como tem sido a adoção da comunidade e o mercado? Aquele Kima Class lá, assim, o cara que fez a FEL, na verdade, ele é um humano oculto do mundo, assim. Ele não tem Twitter, não tem nada, ele tá perdido lá. E aquele Kima Class é um espanhol que viu um potencial legal ali, se apaixonou pela FEL, gosta de Lisp, é ele que fica advogando, palestrando, tem palestras dele, só que em espanhol, tem inglês também, tem uma lightning talk dele de 5 minutinhos, ele mostra a FEL em 5 minutos. E, bom, agora espero que está trazendo também mais uma sementinha, plantando mais uma sementinha aí para a adoção da comunidade na linguagem. Show demais, show demais. Pessoal, mais uma última pergunta aí. Aqui. Eu ia falar boa noite. Bom dia, Léo. Obrigado pela palestra. Não é uma pergunta em específica do PHP FEL, é mais sobre a parte funcional. Que eu não sei se isso tem a ver, mas o Excel a gente tem o VBA, né, que é o Visual Basic que a gente usa para codar. Aí, quando você estava explicando algumas coisas relacionadas à programação funcional, eu lembrei de muita coisa do VBA. Não sei se você já ouviu falar do VBA em si. Só ouvi falar mesmo, não conheço. Ah, então. Que eu ia perguntar para você se, tipo, você vê muitas semelhanças em questão de programação funcional dentro do VBA ou não? Eu não conheço o VBA, para dizer, mas eu acho que essa ideia, se, por exemplo, se as estruturas lá são imutáveis e quando você edita uma célula, na verdade, você está criando uma célula nova e não mutando coisas no, na RAM,
são conceitos ali do paradigma funcional, né? Da ideia de você ter computações que transformam e trazem novas expressões, né? Você tem um input, tem um output novo e não uma mutação de coisas. Acho que esse é o princípio básico da programação funcional. Aí, se rola isso no VB, provavelmente tem sim uma pontinha ali no funcional. É, mais perguntas, né, da pessoal internauta. Obrigado, internautas. É, Eduardo Zandonai mandou o seguinte: seria legal usar Fel como substituto de script shell? Existe alguma biblioteca que faça essa conversão? Cara, boa. Converter shell script para Fel, não, mas a ideia é de você, pô, precisa de um scriptzinho rápido aqui na CLI para ler um arquivinho, chamar um banco, fazer alguma coisinha rápida aqui, pô, faz em Fel para você brincar, para você aprender, para você testar, né, o paradigma funcional. E beleza, é aquele tipo de projeto que eu comentei, que você escreve uma vez, vê funcionar e depois não precisa dar manutenção naquilo, pode jogar fora. Show demais. Perguntas, pessoal? Todo mundo já está satisfeito? Tem Fel na firma? Não tem, não tem. Eita, ainda não. Não tem, não tem, chat. Ainda não. Ali tem uma lá atrás, para finalizar, ó. Lá, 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 lá. Para fechar com chave de ouro. Opa, beleza? Léo, muito obrigado aí pela apresentação. Cara, tira uma dúvida rapidinho. Normalmente a gente vê muito a gente não vê muito o uso em PHP, frequente pelo menos, de trabalhar com referência. Eu fiquei curioso se o Fel, se ele tem alguma diferença para trabalho com referência, ponteiro, principalmente ligado a garbage collector. Então, boa. Isso é o que eu comentei lá sobre tomar cuidado com o uso de memória, né? Porque na Fel vai ser tudo algo novo. Então, você vai estar sempre perdendo as referências para as coisas que você construiu antes. Então, se você não tiver um garbage collector legal para trabalhar com aquilo, você acaba enchendo a sua memória, né? E a Fel tenta lidar com isso para o mundo PHP, né? Que a gente sabe que o PHP não foi pensado para ser trabalhado dessa forma. Então, na hora de compilar para uma linguagem assim, ela tenta otimizar esse processo. Mas, por exemplo, se você for trabalhar com dessa forma, né, onde tudo é imutável, direto no PHP, tem que ficar atento. E aí, por exemplo, recente na linguagem, não tenho certeza de qual versão, mas tem o Wikimap, por exemplo, que é justamente você conseguir criar um mapa, como se fosse um array, que tem uma referência fraca. Então, ele consegue, o garbage collector já tem um indício muito forte ali para passar lá, chegar e limpar, né? Então, a linguagem PHP em si vem melhorando, trazendo construções para lidar com o uso de memória e garbage collection. E algo sempre para ficar atento, sim, na hora de no paradigma funcional, onde tudo é novo e você está sempre construindo as coisas, se você não está, tipo, conseguindo limpar as referências antigas, né? Não está, por exemplo, tem uma coisa estática no diz, está usando a sole, aquilo lá vai ficar para sempre. Enquanto o processo estiver rodando, está lá no diz estático, está para sempre. Por isso, a ideia tipo, de um paradigma funcional auxiliar a gente na sole, porque você vai ter coisas locais, favorecer variáveis locais, favorecer funções puras, favorecer imutabilidade, e você evita esse tipo de coisa de ter estado rodando enquanto a aplicação roda, e esse estado ir inflando, e é o famoso memory leak. Show demais. Salve de palmas pro Léo, pessoal. Valeu demais aí, Léo. Tamo junto.